lançou o aplicativo H2 Hoje, para promover educação ambiental entre as crianças e consumo sustentável de água. É o primeiro app de sustentabilidade que uma empresa de saneamento está lançando no país, então a Corsã está na vanguarda da questão de sustentabilidade. O conteúdo do aplicativo é dividido em 4 partes: o game educativo, o portal informativo, a série animada e o canal no YouTube. O nosso estado e o nosso país, ele tem uma riqueza hídrica muito, muito diversificada e muito grande, mas nós temos que valorizar essa riqueza que nós temos para que a gente não venha a ter problemas ali na frente. E essa iniciativa, desde pequeno, desde do menininho, menininha, do garotinho, garotinha, que vai acessar via app, podendo brincar e aprendendo, né, da importância que é esse bem que para a nossa vida é essencial. O H2 Hoje pode ser baixado gratuitamente para os sistemas Android e iOS. Já baixei o aplicativo no meu celular para poder fazer a exploração correta aqui do H2 Hoje. Então, parabéns, né? Está lançado o aplicativo, parabéns à nossa Corsã, uma companhia que tenho certeza vai dar muito orgulho. A gente tem muita expectativa no que a Corsã vai poder significar ao longo do nosso mandato em termos de investimentos, de geração de riqueza, inclusive a partir dos investimentos que serão proporcionados, como na PPP, que vai gerar emprego, vai gerar receita para os municípios,